PlayStation. Okay. Nope. Okay. Mera? Sì. Vi rec per Bowden. Lindo. Lindo. Vi rec per Bowden. Vi rec per bot. Lindo de andare a tutti. Ma ti leva. Che monta cosa football ma. Unga? Sì, unga una football ma. Ma unga football. Sì. Però ultimamente, come hai detto, già sai, ultimamente, chi ha contro me, chi ha contro me. Butti football già sai, non è, ma non so vero. Ma ne vezzo, dai. Ma non so. Nope. Ah. Hey, se vou buy search me number. Eri buy me YouTube antoma streaming. Eco. Se vou buy search me number e vai YouTube buy me. Mamma, da è number, buon passo. Porta buon non sa come scrivi. Oh, Rocket League. Okay. The mind is on my sicko. Yeah.
se han de arriba PlayStation. Bom, vai lá meu vídeo. YouTube. Ai, siga, ai que usa Fortnite, lá. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Alguém mais streaming, lá? No, ese está mi título. Oh, ok, me voy a subscribe. Subscribe. Turn the bell. Vacation. Va a mi video. Camino de Ebisa. Live. Live. Lindo. Lindo. Ajá. A mí no gusta Rocket League. Ah. Max, ¿alguien tiene un video nuevo? ¿Qué más, güey? Oh, vaina. The video end. Ma, by life. Me take life a woki. Pero banaire only. I want to go back. Vou acme off bundo por. Comenta algo. Sim, maneira disse algo de chat. Claro, algo de chat.
Sí. Por live stream. Ya, vale. ¿Live chat? Ok, me estoy quedando travestida. Hopi, Alien, Sam. Hopi Boom. Tava sem cabeça. Hopi Boom. Alien Sambo. Vai deixar daqui. O que gola aqui, Wara? Não, é quem tá contando, Wara. Dale, bebê. Quem te deu 200? De 200 eu vou ver se no vídeo. Oh não, o que uno. Vai, Gabo, vai. I got what you like, yeah. Yeah, don't let up a fire. Tá no meu, hein? Invite me. Wara, invite me now. Minutinho de para mim andar com ele. Ai não. É subir ter 5 orgai. A ver? Mas a pena que gai não era para PlayStation. Tá challenge não. É lindo livro, mas